Olá pessoal, olá família, boa noite canal Lightworkers, trabalhadores da luz. Conversamos no sábado sobre alguns assuntos e entre eles, como nossas dimensões são horizontais e não verticais. Mas antes, vamos fazer um pequeno comentário em todo filme ou série atualmente, o que você vê como subliminar é baseado em algo real. O acontecido recentemente na Europa mostra que existem grupos específicos que realizam missões em nome de qualquer um que possa efetuar um bom pagamento. Eles entram, fazem o que precisam fazer e saem. Isso não é exposto na mídia. Quando é, como está sendo o caso recente de um grupo que deu o que falar no conflito global que se arrasta já há mais de um ano, tem um propósito. Não sabemos de tudo, mas não saber não significa que as coisas não existam. Por escolha, peço para que nunca me mostrem o que os humanos passam nas bases subterrâneas, porque estando humana, mesmo sabendo que fisicamente eu não poderia fazer nada, ficaria indignada. Seria algo inaceitável. Eu entenderia talvez melhor a reação do Phil Schneider quando viu o que viu. Estou escrevendo este roteiro pela segunda vez, porque do nada o meu monitor, eu estou no trabalho, aproveitando um momento livre, saiu do ar. E um colega comentou, e é a primeira vez que eu vejo isso acontecer. Como não costuma acontecer, não fui salvando e perdi todo o conteúdo anterior. Então, tinha duas opções. A fonte criadora não quer que este conteúdo saia, ou estão tentando me impedir de fazê-lo. Fui orientada a crer na segunda opção. Então, como falamos no sábado, tempo, aliás, que tem sido muito gratificante para todos nós, convidamos você a participar conosco sempre às 21 horas. Estamos aqui. Então, várias outras dimensões podem interagir sim com a nossa, compartilhando o mesmo espaço, entretanto, não visíveis aos nossos olhos, adaptados apenas e tão somente para 3D. Vamos dar um exemplo. Você está ouvindo uma música e, de repente, você muda a música. Ou você está ouvindo uma mensagem em um canal aqui na plataforma e muda de canal. A música que você estava ouvindo continua tocando. Ela não parou de tocar porque você mudou. Ela continua existindo. O conteúdo que você deixou para trás continua existindo. Outros verão. Você passou pela música, você passou pelo conteúdo, mas eles vão continuar sendo transmitidos. Você apenas não está mais sintonizando a mesma música, não está sintonizado ao mesmo conteúdo, não está na mesma onda. Portanto, o universo é frequência, onda e vibração. E é um universo tridimensional onde tudo existe ao mesmo tempo. Tempo, conceito, terreno. Estamos explicando novamente isso a pedidos, ok? Dimensões são densidades. Quando a frequência de uma delas vibra mais rapidamente, ela tende a interagir com as mais próximas dela em nível etérico. Por quê? Porque saem da frequência normal. Se vemos algo e achamos que é sobrenatural, paranormal, etc., é porque aquela frequência está vibrando mais rápido e algumas pessoas possuem o dom de ver, mas cessando o momento, não vemos mais. Assim, também podemos ver ou não naves que estão em nossa atmosfera. Depende mais das nossas frequências ou da frequência deles mudarem. Todos vemos uns aos outros porque estamos na mesma dimensão. Quando alguém se vai, deixa esta frequência, esta densidade para trás. Seguimos com a nossa essência para qualquer densidade que quisermos ou dimensão. A consciência é eterna. Todas as essências e frequências são energia, portanto, somos conectados uns aos outros, acreditemos ou não, queiramos ou não. Seres multidimensionais movem-se entre as dimensões com facilidade. Quando alguém vê algo e diz, sumiu,
Estava ali, mas desapareceu. Na verdade, não sumiu. Apenas mudou de frequência. E a pessoa não pode ver mais. Mas aquilo ainda está lá. Nossa realidade é apenas e tão somente um condicionamento. Meditar ajuda a sair desse condicionamento de uma forma gradativa. Entender isso é uma parte importante dentro dos nossos processos e o que nos acontece, principalmente quando dormimos. Um projeto chamado Titã envolve os grupos de Orion, Sirius e Pleiades, principalmente. Obviamente, os participantes eram e ainda são renegados, aqueles que se recusaram à conexão com a fonte. Os de Orion se meteram em todos os conflitos que puderam, dividindo-se em facções. Então, por trás dos Ilu, aqui no planeta, comandam os cinzas, estão de conluio com os nórdicos, e essas informações são muito bem conhecidas dentro da área ufológica. Então, vamos seguir uma linha de pensamento aqui. Ponto inicial, tradição dos índios americanos, principalmente os Cherokee, os maias, registros de historiadores gregos, tais seres híbridos desejaram e criaram uma linhagem para ser, diante deles, pura. Seguindo a linha, vêm os faraós, a realeza ou nobreza, poderosos que controlam o topo do tripé que sustenta o sistema. Para os Cherokee, Itzamana era Atlântida, a terra dos dragões. A Pangeia, um continente só, vem do grego Pan, simboliza o deus que vivia em grutas, montanhas, com orelhas, chifres e pernas de bode. Nem o grego ousava atravessar caminhos ou florestas à noite por causa de algo maior que o medo, um pavor sem causa aparente. Daí veio o nome Pânico. Diz a lenda que na Guerra dos Titãs, Pan, fugindo de Zeus, mergulhou em um rio, ficando apenas com a cabeça na superfície. Zeus o encontrou e transformou na constelação de Capricórnio. Mu se aproxima ao idioma polinésio e significa dragão. Na cultura índia, Kumari Kandan, o continente perdido, significa a terra do dragão, das serpentes imortais. Uma teoria que vamos compartilhar é a seguinte. Acreditamos que a grande esfinge não é um leão, mas um cão. Representaria Sirius, o que explicaria a representação de Anubis, um dos deuses importantes do panteão egípcio, o mestre dos segredos, com corpo humano e cauda e cabeça de um chacal. Segundo a lenda, como outros deuses egípcios, Anubis também podia mudar de forma. O corpo de Osíris, uma vez, teria se transformado em lagarto. Então, na crença egípcia, o ritual de abertura de boca garantia que os faraós mantivessem seus sentidos no além-vida. Quando a grande esfinge alinha-se com o nascimento de Sirius em 23 de julho, as pirâmides também se alinham neste ponto. Nesta época, a elite se reúne no norte da Califórnia e há uma forte segurança no local. Praticam rituais e não é algo inocente, e quando falamos elite, não é algo nacional. Chegam pessoas poderosas de todo o mundo. Uma vez, manobristas fizeram uma reclamação trabalhista por trabalharem demais nesse período, alguns 18 horas seguidas, e uma suposta mensagem foi enviada a um dos responsáveis pela reclamação, dizendo: não quero perder os manobristas no meio do evento, porque eles estão trabalhando muito, mas sem saber no que estão se metendo. Supostamente seriam rituais onde funcionários não podem participar, feitas no meio da madrugada com propósitos para atrair seres para esta dimensão. Em outras palavras, produzir uma manifestação energética regressiva. Oannes, ou Ea, ou Enki, era conhecido pelos sumérios como um deus que podia mergulhar na água ou voar no céu. Era bem alto e
Quando se transformava, tinha escamas, ou de peixe, ou de rep, e sua verdadeira aparência seria repulsiva. Daí se origina a lenda. Seriam lendas mesmo? Das sereias e dos tritões nos mares que desconhecemos. Alguns descendentes desses clãs estão ou em áreas muito secas ou em áreas próximas a grandes lagos e mares. Um dos países mais úmidos do mundo é a Holanda. Temos também os palácios frios europeus. Portanto, estamos vendo aqui como espécies se conectam ainda com os supostos deuses e escolhem onde podem viver de acordo com a adaptação ao planeta, não lhes sendo tão penosa. Então lembremos dos OVNIs, vistos saindo dos nossos oceanos, os objetos vistos tão perto dos nossos lagos e mares. Finalizando, após conflitos em Sirius, Orion e em outras partes não só do nosso sistema como pela galáxia, fomos visitados por seres inteligentes, dotados de tecnologias e capazes de realizar com seus corpos coisas que não nos foi repassado. Nessa imagem vemos a representação do Serviço de Inteligência Britânico. Será que você consegue perceber algo interessante? Em breve, falaremos sobre uma base que está localizada sob Boynton Canyon, em Sedona, Arizona. Mas não poderemos falar tudo sobre ela. Em nossa série Cápsula do Tempo, daremos uma passada pela Grécia, não a que os historiadores narram, mas a mais antiga, descrita por Platão. E vocês saberão o motivo do acobertamento dessa Grécia mais antiga, conhecimento suprimido à humanidade. Se desejar, continue conosco. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e discernimento e principalmente muita da verdadeira luz.